quebrando, velho. Olha o namorado Betinho, chegou. A carinha dele de felicidade. Que é isso? Ele tá massinha. Cadê o cheio de Gaia? Vamos ali no cheio de Gaia. Ô, cheio de Gaia! Cheguei! Cheio de Gaia, seu... Fala a verdade. Pai vai pra pista agora. Tá cansado? Tá cansado não, cansado? O cão tem que dar valor em mim. Olha como é que eu tô no evento, só por conta de homem que é vermelho. Eu não vou falar nada. Deixa eu te contar um negócio. Se eu não me jogar naquele homem que é lá hoje, nós já vai Não, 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 tá errado. Vamos ver essa história. Não. Ô, Sirim, o que, que você acha desse cara aqui? Diz que trabalha, Sirim. Dá valor. Eu dou valor é só no Sirim. Sirim é um cara massa. Meu pé é de novo, gordinho. De novo. Você tava caindo comigo já, ué. Não vou te gravar mais. Dando com o gordinho. Toda hora ele pisa no meu pé por querer. Moleque. Ele já pisou ontem no seu tênis branco. Vagabundo. Chama ele de vagabundo. Só porque eu sou menino. Não pisa, não. Vagabundo. Vou falar pra encortar essa placa, não vai deixar mais fazer paradinha. Se jogou! Pode certinho! Como é que é, Raul? Deixei no capotão lá assim com meu pai. Olha lá, vai se jogar agora, meu! Se joga! Eita desgrama, fica ali os pés. Fim do canso. Tomando a coquinha, faz teu show. Esse é meu pai, cupim de ferro. Enquanto isso, estou comendo salgadinho. Esse é meu menino. Bora lá. Vem, meu barman.
Algo de errado não está certo. Aí vamos se jogar de novo. Esse gordinho, ele é esquisito. Vai dar ruim, não vai? Ó, tiro doido? Não vou falar um negócio pra você não, ele desceu e subiu no corte. Hã? Desceu e subiu no corte, viado. Você voltou agora. Eu disse que era pra botar sem massagem. E eu fiz o quê? Sem massagem. Eu não costumo obedecer nem minha mãe, nem meu pai, mas hoje eu te obedeci. Achei massa, pô, o caixinhos. Ô, aqui. Ô, aqui, macho. Olha o caixinhos. Achei massa seu cabelo. Eu achei massa. Diferenciado. Um estilo diferenciado. Tá bem-vindo na Goiânia. Aí sim. Agora o menino vai se jogar. Olha o gordinho. Chupa aí, meu velho. Você chupa gostosinho, hein? Ó, chama. Olha que esse cara é feio. Que cabelo horrível. Gostou não, Gustavo? Nem se você nascer de novo. Bota o boné assim. Gostou com o boné? Assim, de pivete. Tá cansado não, cansado? Vai de capacete! Segurança em primeiro lugar! Não bota aqui! Hã? Arrumou agora, hein? Tá cansado não? Você não tá sabendo onde você tá? Manda um salve aí! Você tá cheio de gaia, você não tá sabendo onde você tá. Você tem muito aqui, boi, tem. Cadê o Siri? Bora ver o botão. Vem lá, Sô, se joga logo. Ele tem muito aqui, boi, tem. Determinação e coragem. Olha que galerinha massa. Vem cá, cheio de gaia. Cheio de gaia. Peraí, você tá mastigando? Que isso? Você tá... Deixa eu ver o chiclete aí. Esse cara é feio. Nossa, que cara feio. Nem se eu não nascer de novo. Não, não filma não. Cortou a live? Não, tio, só um pneuzinho queimar. Tchu, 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 tchu. Pu, pu, tchu, tchu. Nenhum pneuzinho? Ah, não, tio. Então, deixa só um pneu pra cá. Libera os meninos do seu neném. Ele tá bolado. Ele cortou a placa. Ele tá grilado, só.
Ele botou com ódio. É da porra. Volta, pai! Esse é meu menino. É os guri. Ó! Não sei o que aconteceu. Olha, que doideira! Seu pai se jogou, viado! É, uai! Fala pra vocês que ele é doido! Acho que agora correu, fui pra longe! Hã? Eu acho é massa. Onde você vai? Lá vem que ele deu lá. É correia. O que não for de plástico derrete. Derrete é tudo. Pois tá certo. Nessa vida só não tem solução pra morte, o resto. O resto. Eu acho é massa. Ele mandou o vestido. Você botou sem massagem, mano. Esse é meu pai. Acho é massa, senhor. Quem tem dó é violão, deixa tremer tudo. Olha o céu, velho. Você é doido. Bora se jogar. Aí, rapaziada, tamo aqui no Goiânia aí, ó. O Chuck Norris aí do Cacareco, o menininho dele aí, ó. Você joga mesmo com o Chuck Norris? Hã? Daqui é modelo. Sem massagem. Sem massagem. Dá uma esbarradinha no carro ali. Né, botou de ladinho. Como é que é, rapaz? Você merece uma gelada. Então lá pra mim. Aí, ó. Você gostou da tocada? Que é isso? Hã? Ô, oh, esbarrei o carro ali, ninguém viu que eu esbarrei. Oh, que massa, velho. Que é tá tampado de fumaça, né? Aí, no, pessoal, não deu escotada nem nada, não. Passei beirando as ervas ali. Pegou só o para-choque, ó. Quebrou só a lanterna. Aí se jogou. Olha o Chuck Norris aí, ó. Tamo gravando pro canal, manda um salve pra rapaziada aí. Botando os modão 18, pá. Aí sim, ó, pessoal, aí, ó. E aí, galera. Deu certo aí, Juninho? Ah? Pera aí. Vê se nós dá... Não, levanta aí já, ó. Levanta aí, ó. Para. Para. Levanta aí, ó. Agora, só aí, botar ela aí. Já deu, tinha muito tempo. Agora vai ter que... Rapaz, nunca vi um trem pipenado. Manda um salve pra galera aí, meu velho. Como é que é seu nome? Reginaldo, aí botou sem massagem também, viu, galera? É nóis. Botou aí, eu tô... Prazer, eu tava só olhando a galera rodar aí pra me prender, mas tá bom. Prazer não te conhecer, eu ouvi falar do seu. É nóis, meu truta. Dá um toque aí. Aí, ó. É nóis. Tamo junto.
Nós vai rodar mais um com vocês aí, se Deus quiser. Tá aí o canal do homem do cara aí, ó. O amigajinho. Tamo junto aí, doutor. Aí botou pra esgoelar também, né, não? Ali. E esse cara aqui falou que vai botar um rabisco em mim a próxima vez que eu vim cá. Vai ou não vai? Só esperando, só esperando. Vai se jogar, meu velho. Promessa é dívida. Tá rolando. Botando os rodão 18 no carro aí pra ir embora. Olha, depois vocês vão lá no canal do Omega Blue aí, do meu truto aí, ó. Salve. Andou com nós aí de passageiro. A esbarradinha foi junto com ele e ele não viu, não. Dizer é, que... nem vi falar negócio, adrenalina. O povo duvida. É não, mas o povo também de fora não viu. Porque jogou. Tá tampado de fumaça. Mas não bateu, só esbarrou. Só esbarrou. Vai lá, vem cá pra você ver como é que tá a situação se, ali se agora. Jogou com os dois pés aqui, ah, ó. Mas vai lá pra você ver agora como é que tá a situação. Cadê? Não, não. Não, só... Olha lá, só, tá tudo certo aí. Você já voltou. Nós, velho. Ó. Eu dei o vídeo. Mas não pegou a lata, né, velho? Só pegou o para-choque. Acho que nem a lanterna não pegou, sabe por quê? Ele pegou o para-choque e empurrou na lanterna. A lanterna pulou fora. Pô, se eu vou falar um negócio, a adrenalina lá é tanta, galera, que nem vi. Nem vi batendo, eu só vi a hora que desceu. Porque, na verdade, não bateu, só fez... É, só deu uma de lado, né? Aquela, mas deu bom. Drift aí já é deu bom, né? Deu bom, já porque nós marcou território, né, meu velho? Igual os cachorrinhos, chega lá, levanta a patinha. Se joga, aquela árvore lá tem uma cutucada minha. Se joga com os dois pés. Aqui acelera com os dois pés, galera. Ué, se não for pra fazer assim, nós nem vai, velho. Olha lá, ó. Olha lá. Ah, eu não vi, você gostou? Demais da conta, você deu show aí. Hã? Gostou sem massagem? Vamos até beber uma pra comemorar? Então, o bagulho era vindo tudo no bocão andar hoje. É, ele ó. Parou pro bocão ver. E eu vim andar aqui porque o Serinho falou assim que meu sonho é andar lá, então você se joga por mim. O que você achou? Botou? É. O bocão parou com ele. Foi, então? Hã? E aí? Foi bom. Ele tá triste, ele tá mas triste. Mas é? Viado. Não, você tá dizendo... botou sem massagem, viado. A grande vantagem, você não desaponta nós nenhuma vez. Aí sim, não toca aí, então. Você representa todas as vezes que anda, viado. Eu representei essas duas logomarcas aqui, só. Cada minuto trabalhado, você paga. Aí sim, ó. Se jogando. Isso aí, rapaziada. Vou não gravar mais pra vocês aí. Salve aí, galerinha do canal. Ajeitar aqui finalizar o vídeo pra vocês aí. Galera, seguinte. Estamos aqui no Renatinho Preparações, após o evento. Agradecer a todo mundo aí de Goiânia, a galera do Cacareca aí que foi lá pra ver a gente andar aí. Fizemos o possível. O carro tava com uma falha de álcool, devido que eu comprei o carro de uma pessoa que faz algumas gambiarrazinhas pra passar pros outros, pra passar a perna nos outros. Não vou citar nome. Quem conhece sabe, e eu falo a verdade, né? É, tipo assim, passou muita gente pra trás, eu também fui um deles. Graças a Deus eu fui mais pouco, tem umas pessoas aí que passou muito pra trás. E muita gente perguntando sobre o que aconteceu, se tem. Pode comprar caixa qualquer ou não compra, galera. Só que tá comprando um carro aí, tem que saber direitinho quem vai estar tá comprando. Olha a galera passando aí, ó. Caminhãozão arrumado. Falou, garotada. Eu tenho que falar a verdade que o pessoal me pergunta e eu não posso mentir, né? Então, infelizmente, eu tive alguns problemas assim com o carro. Graças a Deus, ajeitando. A embreagem, trocamos a embreagem do carro, última andada que eu dei lá em Brasília. Colocamos a embreagem 9, mesmo assim ficou falhando nesse tempo lá no Cacareco. A gente desmanchou tudo a embreagem, foi até o carro e tinha até ruela na embreagem, pessoal. Por isso que não pegava. Gambiarra que a pessoa fez. Mas tá bom. Não tô nem aí pro pessoal achar que eu tô falando aqui, tô falando a verdade. Tô falando pra vocês que são meus inscritos. Às vezes pode ter até uma pessoa que é inscrita minha, inscrita dele. Eu tô falando a verdade. E a gente tá ajeitando aqui que vamos levar o carro lá no dinamômetro, pra tá passando o dinamômetro. Depois que eu troquei o comando dele, que a primeira andada que eu fui dar no carro, pessoal, o carro já petecou. Nem andei, fiz uma bolinha, o carro estragou e a pessoa não deu nem satisfação. Nego vai caiado, né? Pode falar umas palavras pesadas aqui no canal, que senão o YouTube bane o vídeo. Mas tá valendo. Então é isso aí, galerinha. Desculpa aí eu desabafar com vocês aí. Realmente eu tenho que estar fazendo isso. Olha o Gustavinho aí. Aí, ó. Vou botar o capô aí. Chevetinho aí também vai passar lá no dinamômetro. Chevetinho aí também vai passando no dinamômetro.
A gente vai se jogar mais tarde, vem massa. Falou, garotado. Então é isso aí, agradecer mais uma vez aí, galera de Goiânia. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora. Ah, deixa eu tá lembrando aí. Agradecer também o pessoal aí do canal Turbo Love. Fez uma gravação com a gente aí. Bota pra nós aí, PH, o canalzinho do Turbo Love aí, o Instagram. Agradecer também meu amigo Omega Blue, do canal Omega Blue. Bota aí o Instagram dele e o canal dele aí pra nós, PH. Galera, o cara do Omega Blue ontem foi dar uma andada comigo. E os meninos estavam mandando eu passar bem pertinho das coisas assim. Ele deu uma esbarradinha na árvore lá. Graças a Deus não bateu. Ninguém nem viu. Nem o menino que tava dentro do carro comigo. Sabe embaixo a tampa aí pra nós aí. Ah. Aí esbarrou só o para-choque. O menino já fortaleceu nós cortando a lanterna. Como é que é? Bateu porque ele quis. Que eu quis? Foi. O cara falou assim, deixa eu te falar. Ah. O Juninho falou pra você assim, vai lá e eu duvido que você vai lá e quebra só a lanterna lá naquela árvore. E você lá, gostou? Você gostou? Dessa vez você se jogou. Joguei mesmo? Aí sim. Esse aqui não é ninguém, não, viu, galera? Só isso. É. Eu tenho pra falar. Aí tá aí o Mike aí, ó. O mecânico profissional, tem que levar ele pra Pá de Minas. Vou levar ele. A cara do preocupado. O que você acha, Renatinho, você perdeu o Mike? Não acho nada, não vou perder. Hã? Você já fica quietinho lá no seu... E a lasquinha da ave, arranca ou não arranca? Não, deixa eu tirar a tinta. Só a tinta da ave? Ó. Ninguém viu nem... Ninguém viu nem... É, nem o... Não viu? Eu desci, parei o carro, desci, falei com ele assim, olha lá se amassou muito. E ele falou assim, amassou o quê, moço? Eu falei, bateu na árvore lá, ó, esbarrou na árvore lá. Fez só assim, ó. Foi igual aqui, lá na árvore lá, ó. Só tirou a tinta, assim. E ele falou, não, só não esbarrou, não. Aí, graças a Deus, já fortaleceu nós com a lanterna aí, que pegou aqui, ó. Pegou aqui, empurrou pra cima, quebrou a lanterna. Aí fortaleceu nós com a lanterna aí. Depois eu já vi... O que o Gustavinho fez agora, só? Ó. Com essa parede aí. Ó, o que que tá aí? GFM. Aí sim. Aquilo é um 5 ou 2,6? Ah, sei não. Você fez 2,6, viado. Você fez 2,6. Aí agora eu vou levar o carro. Vai estar colocando um capô novo no carro, que é o que veio aqui não presta. Colocando um capô novo no carro aí. Já aproveitar e pintar isso aqui, né? Pneu, aí aproveito e já pinto. O para-choque tava todo ralado aqui também. Já aproveito e pinto esse para-choque. Coloco no lugar aí. Vamos ver também depois, né? Aí eu vou ver se eu troco as lanternas, colocar duas novas. Vai ficar bonitinho. E vamos ver se eu troco essa carniça desse tanque aí, porque esse tanque aí é o prazo da partida nesse carro e tá acabando. Esse carro, uma coisa que esse carro não dá é média, meu velho. Você é doido. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreve já aí. Agradecer a todo mundo que já deu seu like aí. Agradecer a todo mundo que viu o vídeo até no final. E pra quem ainda não deu like aí, deu like e deixa seu comentário. Até o próximo vídeo, tamo junto. O próximo vídeo vai ser na passando carne de namoro. É nóis.